Por aqui, vou mandar um abraço aqui para Elizabeth Rodrigues, que nos acompanha sempre aí, Jaqueline de Souza e Jaqueline Antunes, Márcia Cristina, Marco Antônio, Iago dos Santos, que foi o famoso escolhido para me estar falando sobre ele aqui hoje. Jaqueline Antunes, eu já falei, mandar um abraço para Ana aí, beijão, deixa eu ver, um abraço para todo mundo que me acompanha aqui. E pessoal, esse vídeo aqui tem patrocínio, segura aí que vai aparecer o patrocínio logo depois que eu concluir aqui.